Boa noite a todos. Eu me chamo Josué, tenho 45 anos e sou do Paraná. Quero compartilhar no canal a minha história, que é curta, mas bastante assustadora, ao menos para mim, já que aquilo ficou frente a frente comigo e talvez por muito pouco não me atacou. Eu sou um bombeiro militar, tenho uma vasta experiência em combate. Estive nas mais adversas ocorrências, já presenciei coisas que muitos nem sonham em ver, e isso na minha profissão. E além de tudo isso, sou atirador esportivo e um ótimo caçador, mas me senti impotente quando fiquei frente a frente com aquilo. Era mais ou menos junho de 2014, eu estava de folga e resolvi passar alguns dias na casa da minha irmã, que ainda hoje mora numa área de sítios, um interior bem interior. Lá é bem calmo e quase que não tem movimento de nada. É costume nosso passar alguns dias na sua casa. Bom, para chegar lá temos que pegar uma estrada rural, que leva mais ou menos 1 ou 2 horas de carro. Nunca cheguei a ter problemas nessas viagens, sendo aquele o único apuros que passei. Eu já estava voltando para minha casa. Inclusive, já era bem tarde. A lua brilhava bastante no céu. Uma lua cheia, se não estou enganado. Não lembro das horas porque tinha saído muito apressado, por um motivo que também não sei. Porém, sei que no meio do caminho, o pneu do meu carro acabou furando, bem no meio daquela estrada, que, diga-se de passagem, era para lá de assustadora. Ainda cogitei em andar com o carro daquele jeito pelo restante do trajeto, mas seria mais uma dor de cabeça para me atormentar mais tarde. Então parei o carro e resolvi trocar a roda, coisa normal que já cheguei a fazer, só que em outras ocasiões. Lembro-me que deixei a porta aberta e saí com uma lanterna na mão. Tirei o macaco e comecei a levantar o meu carro, com a lanterna apontada na direção da roda. Porém, eu vi alguém se aproximando pelas minhas costas. Me virei e vi uma silhueta negra, e logo em seguida apontei a luz na cara daquilo. E foi quase que instantâneo. Minhas pernas gelaram e a barriga deu um embrulho. Aquilo não era uma pessoa. Até lembrava um homem porque estava de pé, mas tinha pernas de cachorro e uma cabeça grande e muito deformada. Foi algo rápido, mas consegui ver esses detalhes. Assim que vi o bicho, dei um grito. Ai, meu Deus! E a criatura saiu correndo para dentro da mata, mas de quatro como se fosse um cachorro. Fiquei parado e olhando para o lado da onde aquilo foi, mas rapidamente troquei a roda e voltei para dentro do carro, trêmulo e nervoso pelo que vi, e ainda me perguntando o que diabos era aquilo. Eu sabia o que tinha visto, já tinha certeza que era um lobisomem, porém não estava preparado para contar a alguém. Só após alguns meses que revelei à minha mãe sobre aquela noite, e ela também confirmou que aquilo era um lobisomem. Pedi-lhe para não revelar mais ninguém sobre o que falei, e assim minha mãe o fez. Porém, há pouco tempo, ouvi um relato da minha cidade no seu canal, e resolvi partilhar a minha história. Acho que seja a mesma criatura que vi, já que a estrada desse relato é a mesma que vi o lobisomem. Obrigado pela sua atenção. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fique com Deus.
e até a próxima.